Olá a todos, eu sou o Leonardo Maroto, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Gente, inicia hoje, tá certo? Os pagamentos do Bolsa Família de julho. Então, hoje, os beneficiários de NIS 1 vão poder fazer as movimentações através do aplicativo Caixa Tem, certo? Transferências, pagar contas ou, se preferir, vão receber através dos cartões. Peço desculpa ao som de fundo, mas a gente vai passar as informações, tá certo? Muita gente ainda está aguardando o aplicativo atualizar e, como eu sempre venho dizendo a vocês, provavelmente NIS 1, NIS 2, NIS 3, até NIS 4 vão receber antes do aplicativo atualizar, tá certo? Por isso é importante prestar atenção quando você for fazer o saque na Caixa Econômica Federal e verificar a questão do valor. Então, NIS 1 retira hoje o seu benefício. Como eu disse, vocês podem usar os cartões que estão disponíveis. Eu vejo muita gente reclamando que o cartão cidadão ele não está servindo, não está conseguindo fazer o saque. Se você tem problemas com o cartão cidadão, você vai na boca do caixa, leva a documentação. Alguns estão pedindo xerox do documento para comprovar que é mesmo você e retira na boca do caixa, tá certo? Algum outro problema vocês podem resolver na Caixa Econômica Federal. Tá com problema no aplicativo? Leva a documentação, titular da conta, celular, faz a verificação e depois eles fazem a liberação para vocês mexerem no aplicativo, tá certo? Então hoje, dia 18, inicia os pagamentos NIS 1 do Bolsa Família. Deixa um gostei, compartilha o vídeo e se inscreve no canal se não for inscrito. Até a próxima.